movimento de ocupação de fábricas está presente em diversos outros países da América Latina. Bolívia, Uruguai, Venezuela e especialmente Argentina, onde mais de 15 mil pessoas trabalham em fábricas ocupadas e o número de ocupadores dobra cada ano. Estamos pagando un salario justo, te diría, para todos. Lo hablamos en general, hay tanta plata, se va a dar tanto, tanto se va a guardar. Y bueno, para nosotros como obreros la cuenta es fácil. Yo no entiendo por qué para los patrones es tan difícil repartir, comprar, pagar cuentas. Es siempre una tristeza, día dos pais, día das mães. Hoje no Brasil, a única fábrica ocupada é a Flascor. E a situação é bem diferente. Você conhece o presidente Lula há bastante tempo, né? Conheço Lula desde São Bernardo. E mesmo com essa relação antiga, vocês não conseguiram nenhum tipo de parceria com o governo federal? Não, não conseguimos. O último comício da campanha eleitoral de 2002, por coincidência, foi em Florianópolis. Havíamos acabado de ocupar a Cipla. Fizemos uma caravana e fomos para Florianópolis. Vou ganhar porque me preparei para ser presidente da República. Me preparei conhecendo este país de estado por estado, de região por região. Fomos buscá-lo logo depois da posse. Ele nomeou uma comissão para estudar o caso. Depois mandatou uma outra comissão para fazer um estudo de viabilidade das empresas. Esse estudo foi feito. O parecer do BNDES é de que as empresas eram viáveis, certo? Mas desde que o Estado botasse a mão na coisa. Você acha que esse movimento das fábricas ocupadas é uma tendência que pode ganhar corpo e volume no Brasil? Pode ganhar. Nós já chegamos a ficar com 4 fábricas sob controle dos trabalhadores e as 4 fábricas, todos os trabalhadores unidos, um ajudando o outro, um movimento sólido. Quantas fábricas você não vê fechando por aí, né? Cabe a uma direção, principalmente os sindicatos, organizar os trabalhadores e falar, ó, patrão, não consegue mais tocar a fábrica, os trabalhadores podem. Do ponto de vista de uma ameaça política, diante de uma situação de imposição para autodefesa, onde você não consegue manter os seus direitos e não consegue manter seus postos de trabalho, nós levantamos a bandeira da ocupação. O juiz de imediatamente determinou que o interventor federal entrasse na Cipla, porque isso estava querendo virar moda no Brasil. Chamando nós de sem terras da cidade. E o governo federal teria que tomar uma atitude e acabar com isso, porque nós estávamos tendo até uma ajuda do governo da Venezuela. Só que nós não produzimos carroça. Uma fábrica de carroça pode fechar. Ninguém mais compra carroça. Nós, sabe, produzimos plástico, que hoje bombonas e tambores, sabe, de plástico é 20% do mercado brasileiro e a tendência é que em 10 anos seja 100%. Então, não tem nada do ponto de vista econômico que, sabe, que diga que a nossa produção tem que parar. Ao contrário, e que hoje nós temos capacidade para triplicar a produção, basta dinheiro, apoio e tudo mais. Você acha que estão pagando preço pela inovação e ineditismo de um movimento ao qual a sociedade como um todo não entende direito? Eles não entendem, será que funciona? Será que os operários não são analfabetos, burros, não saberiam administrar e tudo mais? Então é um medo justificável que a gente tem que explicar e mostrar que, claro, não vamos ter dificuldade, mas ao mesmo tempo isso não está parado, a fábrica não para, porque só são os operários, sabe, trabalhando. Nós não ocupamos a fábrica porque nós quis, né? Nós ocupamos a fábrica, o dono roubou o nosso direito, e a única maneira de nós lutar pelos nossos direitos é tomando a fábrica dele, porque Benzela abandonou nós trabalhadores, né? Falando como um cidadão, a percepção que eu tenho é de que é preciso fazer alguma correção nesse aspecto. Porque, na verdade, embora 2 erros não somem um acerto, o fato é que essa segunda situação é uma tentativa até desesperada, tá certo? De fazer, digamos, uma correção da situação que se gerou simplesmente porque alguém, o empresário, não cumpriu com as suas obrigações e tenta se evadir, se desaparecer. O que tem de lazer aqui, de cultura nessa região aqui? Aqui no bairro mesmo, não tem praticamente nada, né?
A gente estamos tentando, inclusive, estamos trabalhando aqui, ver se a gente consegue fazer alguma coisa assim para ajudar aqui. Dentro da fábrica. Dentro da fábrica. Aqui atrás da fábrica tem uma vila operária com 300 famílias que nós implantamos. Toda essa parte que vai de trás do galpão aqui e vem descendo até lá em cima é uma vila operária. Teve uma ocupação dos moradores aqui em 2005. Nós chamamos todos os moradores depois da ocupação, fizemos um compromisso com eles, onde parte da vila ficou para os trabalhadores da fábrica e outra parte para os ocupantes. Fizemos um projeto de urbanização e hoje está aí com 300 famílias, com vida própria. Então, mas esse terreno também era da fábrica? Todo esse terreno pertencia à fábrica. Uma das ideias que nós sempre defendemos e aplicamos, inclusive, na CIPLA, quando a gente estava antes da intervenção federal, era abrir a fábrica para a comunidade. Para a comunidade fazer atividades esportivas, recreativas, de formação. Para não ficar isolado, a gente sempre busca passar isso para a comunidade, né? Da importância isso. Da fábrica que vocês estão fazendo. A gente, inclusive, abre a fábrica para várias atividades onde a gente convida toda a comunidade. Aqui na fábrica nós temos cursos de judô, de capoeira, xadrez, de tênis de mesa. Estamos começando a montar uma pista de skate para a garotada. Já tem mais de 150 pessoas envolvidas nesse projeto. E estamos ampliando esse projeto para o projeto que a gente chamou de Fábrica de Esporte e Cultura, que é um projeto onde vamos vincular desde eventos musicais, passando por cinema, por vídeos, por palestras e todas as atividades de futebol e todas as atividades que integram. Esses galpões todos aqui que poderiam estar sendo usados pelo narcotráfico para usar isso daqui no bairro aqui, sabe, aqui do lado, que isso aqui, se apagar a fábrica inteira, isso aqui vai virar um mausoléu. Então, tudo isso tem implicações, digamos assim, do ponto de vista social. Certo? Tem impacto do ponto de vista social. Portanto, não se trata de discutir simplesmente 58 postos de trabalho. Não é isso. Certo? Porque se fosse isso, a gente diz, pô, 58 pessoas, vai procurar emprego, cada um no seu lugar. E entramos em empresas muito melhores, alguns saíram, estão trabalhando hoje na Honda. O que te inspira a continuar aqui? O que inspira é a gente saber que pode ter uma mudança. A gente sabe que existe uma outra maneira, um outro modo de vida, não só aqui dentro da fábrica, como toda a sociedade. Existe uma possibilidade.